contactar com essas pessoas. Faltam 20 e poucos dias aí para a eleição. Eu não vou conseguir estar com esse pessoal todo, nem ele. Então a gente precisa da ajuda de vocês. Vocês querem que São Gonçalo continue esse processo de transformação? Então se alinhem a nós e vão para dentro. Dia 6 de outubro, vamos fazer do Fabrício uma votação expressiva vereadora de São Gonçalo. E o Capitão Nelson, 22, no primeiro turno, gente. Vamos para dentro. Martinho da voz! Martinho da voz aí, 22! É 22! É primeiro turno, vamos levar isso aí! É 22! Vereador 11332! Martinho do Gêmeo, aquele abração do TV5! Meu!